Fala aí, meus bruxos, como é que vocês estão, mano? Vocês estão bem? É nessa sexta-feira gostosa que eu trago pra vocês aqui o vídeo de como rodar State of Decay 2, dessa vez, num PC fraco. Sério, muita gente me mandou muita mensagem, me encheram o saco pra trazer esse jogo aqui, e hoje eu tô trazendo. E diferente de State of Decay 1, tá? Que inaugurou, inclusive, esse quadro aqui no canal, State of Decay 2 é muito mais fácil de alterar. Mas pera, antes da gente continuar o vídeo aqui, eu tenho uma pergunta pra fazer pra vocês e eu espero que todo mundo responda, por favor, já prepara o comentário aqui embaixo. Eu tô querendo fazer a cobertura da E3 esse ano e tô querendo fazer um quadro também de mods aqui no canal. Então coloca aqui embaixo nos comentários o que vocês acham de eu trazer esse tipo de conteúdo pra vocês. Se vocês acham que é interessante eu trazer algum conteúdo sobre a E3, algum conteúdo sobre jogos. Tipo, mano, eu amo RPG, tá ligado? E eu ia adorar trazer esse tipo de conteúdo pra vocês, mas eu não sei se vocês vão gostar. Além do mais, eu também adoro mods. Meu Skyrim, por exemplo, tem mais de 300 mods instalados, velho. Então, tipo, coloca aqui embaixo o que vocês acham, tá? Eu vou trazer muito conteúdo pra vocês. Eu posso trazer muito conteúdo pra vocês desse tipo de coisa, eu acho que vocês vão gostar. Mas eu preciso primeiro saber se vocês querem consumir esse tipo de conteúdo. Enfim, bora pra ação. Primeiramente, você vai apertar a tecla do Windows, aquela com a bandeirinha, e ao mesmo tempo apertar R. Vai aparecer uma caixinha pra você digitar, você vai colocar porcentagem, local, app data, porcentagem, e dá Enter. E é aqui onde o meu computador e o computador de vocês podem divergir. Se o jogo de vocês estiver instalado no HD principal do computador de vocês, a pasta State of Decay vai estar exatamente aí onde você está. Porém, se você tiver instalado o jogo em outro HD ou em outro SSD, aí você vai ter um probleminha. Se você já achou a pasta de nome State of Decay, espera só um pouquinho que eu vou explicar pro restante do pessoal onde pode estar a pasta, caso elas não tenham encontrado. Eu procurei esse diretório em tudo que é canto do meu computador. Sério, tinha muita gente explicando onde estava e eu não consegui achar. Mas aí, eu consegui encontrar assim do nada, muito repentinamente mesmo. Eu não sei se é só comigo, mas quando eu utilizo o Game Pass, os diretórios dos jogos ficam com um nome muito esquisito, tá? Então, se você tiver o mesmo problema aqui, você segue isso aqui, ó. Você vai entrar na partição onde você instalou o jogo, no meu caso é SSD, e aqui começa o Rally. Você vai em WP System, vai achar um nome totalmente estranho de pasta, vai entrar nela, app data, local, packages, Microsoft Dayton. Depois você vai em local cache, local, e por fim você vai clicar em State of Decay, depois saved, depois config, depois Windows No Editor, e aqui você tá na pasta de configuração do seu jogo. Pro pessoal que eu mandei esperar que encontrou o diretório State of Decay lá em app data, é muito simples, você só vai clicar em State of Decay, saved, config, Windows No Editor. Simples, rápido e fácil. O arquivo que a gente está procurando é o Gamer User Settings. Você abre ele com o bloco de notas e perfeito. Aqui é o arquivo onde você vai fazer todas as configurações do seu jogo. Eu vou deixar aqui nos comentários o link para download do arquivo de configuração que eu já preparei para vocês. E é muito simples utilizar, é só baixar e colocar na pasta Windows No Editor, copiar e colar por cima do que já estava. Mas o que eu recomendo mesmo é você fuçar aqui. Esse arquivo é muito completo e você pode fazer diversas alterações que podem beneficiar a sua máquina exclusivamente. Assim, muitos de vocês têm máquinas diferentes umas das outras, então é bem provável que muitas das configurações que eu vou aplicar no arquivo que eu vou colocar para baixar não funcionem no seu computador, ou não surtam efeito nele. Por isso, eu recomendo muito que vocês testem aqui, mano. Dá uma fuçada, faz umas modificações, vê o que funciona melhor para você, que é sucesso. Só não esquece de fazer o backup, pelo amor de Deus! E é assim que o seu jogo deve ficar. Como normalmente eu falo, tipo, mano, isso daqui tá perfeito pra quem quer jogar. As qualidades do jogo estão péssimas, tá ligado? Tá muito horrível. Mas quem quer jogar, quem tá querendo muito jogar, não tem um PC legal ou não tem uma máquina legal, mano, aqui é sucesso, tá ligado? Dá pra jogar sem problemas, sem preocupação, de boa. Bom, era isso que eu tinha pra passar pra vocês. Eu vou ficando por aqui. Não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like, ativar o sininho, aquela parada toda. E também, coloca aqui nos comentários se você gostou desse vídeo e já responde aquelas perguntas que eu comentei lá no começo. Enfim, até a próxima, meus bruxos!